Fátima, mostrar-vos a minha opinião acerca do livro Eu Sei Que Vocês Fizeram, de Dorothy Cumberson. Antes de mais, quero agradecer à Porta Editora a cedência deste exemplar. Foi uma leitura que eu realizei muito rápida e um livro que eu gostei imenso, e começo já por dizer isto. Já vi algumas opiniões relativamente a este livro. A Dora Santos Marques não gostou assim tanto do livro, quanto a Tita tinha adorado o livro, e eu faço parte desse grupo que adorou o livro. Aviso desde já é que, como thriller, e para quem aprecia muitos thrillers e só via muito desse género, talvez não seja um thriller que irá ser uau, irá fascinar as pessoas que habitualmente devoram thrillers. Para pessoas como eu, que leem thriller assim esporadicamente, que habitualmente até gostam mais de romances e de histórias com conteúdo histórico, este livro, como thriller, acho que funcionou muito bem. Não posso comparar este thriller da autora com os outros thrillers dela, porque este é talvez o primeiro thriller que eu leio da autora. Eu já li os dois primeiros livros que a autora criou, o Pedaços de Ternura e A Filha da Minha Melhor Amiga, e esses dois livros da autora, e eu na altura tinha gostado bastante dos livros, mas achei-os assim uns livros muito levezinhos. Quanto a este livro, acho que traz-vos aqui uma história muito mais pesada e que eu gostei de o ver. Nós aqui vamos acompanhar a história da Priscila. Vive aqui numa urbanização em que todos os vizinhos têm assim uma casa semelhante e vivem aqui então dentro desta mini comunidade. Acontece é que Priscila bate à porta de Ray, acho que é assim o nome da segunda protagonista desta história. Da Ray, e entrega-lhe o seu diário para ela descobrir o que é que fizeram com ela. Isto porque ela aparece às portas do Ray de uma forma muito violentada, a dizer que estão a tentar matá-la e que ela irá morrer a qualquer momento porque alguém a tentou matar. A Rai fica aqui um bocadinho preocupada com a Priscila, irá chamar ajuda e a Priscila irá ser internada em estado extremamente grave. A história irá contar-nos aqui a vida destas diferentes pessoas que vivem dentro desta urbanização e que têm os seus fantasmas dentro do guarda-fatos. Nós, para além de conhecermos a história de forma corrida após o que aconteceu com a Priscila, aquilo que as pessoas irão sentir, o medo que irão ter daquilo que aconteceu com a Priscila, da própria investigação criminal que a polícia irá ter que fazer dentro dos outros vizinhos de Priscila, assim como iremos também ter o relato da história mediante as memórias que a Priscila teve e que narrou dentro do seu diário. Cada uma das personagens que nós temos aqui tem então algo que nós poderemos facilmente lhes apontar o dedo. Nós, como este é um thriller e nós queremos perceber logo quem é que fez mal à Priscila, nós iremos apontar para as diferentes pessoas e ver quais são as causas que elas têm para querer silenciar a Priscila. O livro aborda aqui diferentes temáticas, aborda aqui o tráfico de droga, aborda aqui a influência do poder e a forma como nós, tendo poder dentro de uma comunidade, iremos fazer mau uso do poder que nós temos. Aborda também aqui a questão da violência doméstica e a forma como no caso desta história, a mulher permite ser violentada pelo marido. Nós vamos ter aqui esta desconfiança por parte das diferentes pessoas que vivem aqui nesta urbanização face aos seus vizinhos. E a própria segunda protagonista desta história, a Rai, talvez a principal, porque no fundo a história irá ser narrada pela Rai, nós vamos ver que ela também esconde aqui um passado que não é todo o mais bonito de se ler e que tem bastante medo que descubram o que se passou com ela. É um thriller psicológico, nós vamos nos ver aqui envolvidos a pensar diferentes coisas relacionadas com as diferentes personagens que nós temos aqui na história, e nós iremos desconfiar sempre de todas as personagens aqui envolvidas. Como thriller, eu, e tanto logo aqui à espera que o final não fosse assim tão previsível como gostava à espera, e eu apontei sempre para as pessoas mais improváveis de terem cometido esta atrocidade com a Priscila, e depois, no fim, o último capítulo
conquistou-me logo e para mim foi dos melhores finais que eu tive, porque eu vejo de pensar que pudesse ter sido um final dessa forma. E eu não posso falar muito mais do que isto, porque isto já está aqui a criar algum spoiler relativamente à obra, porque já estou aqui a falar em probabilidades e improbabilidades. Mas tenho mesmo que falar disto, porque o final para mim conquistou-me pela totalidade, por causa desta imprevisibilidade da última página. Acho que é mesmo a última página, esta imprevisibilidade desta última página, para mim, conquistou-me. Para mim, foi uma leitura 5 estrelas e eu adorei este livro. Digam-me aqui na caixa de comentários se vocês já leram este livro ou se fazem questões de o ler. Não se esqueçam de deixar ficar um like no conteúdo deste vídeo e de subscrever o canal. E enquanto nós encontramos no próximo vídeo. Até lá, tenham boas leituras e boas refeições. Tchau!